A gente já tinha bastante conteúdo, sabe, naquela época. A gente tava com, cara, 2 horas e meia de conteúdo de gameplay, sabe? A gente tava com muita coisa já. E aí chegou uma hora que a gente tá vendo assim, ah, a gente planejava que nós ia chegar, tipo, até umas 12 horas, né? É, que era o que o mercado exigia, mas a gente já tinha umas 2 e meia, 3 horas. E disse, cara, a gente não tem como continuar isso aqui sem a gente ter investimento. Então, a gente, no nosso limite, assim, de função, a gente pensou assim, bom, na pior das hipóteses, a gente vai lançar isso aqui como se fosse um prólogo, um capítulo 1, né? Tentar fazer um crowdfunding, sei lá, para conseguir o resto do dinheiro, mas a gente já lançar alguma coisa para as pessoas jogarem e sentirem o projeto, né? Nós já tava quase nesse ponto. E aí, cara, a gente conversando, conversando com o publisher, conversando, conversando, conversando. Em 2019, no finalzinho de 2019, mais precisamente no dia 17 de dezembro de 2019, porque eu não esqueço essa data, uma publisher deu assim do tipo, ó, estamos interessados em vocês. Uma publisher que a gente já vinha conversando antes. E a gente, cara, show de bola, perfeito, vamos tocar ficha, vamos lá. E aí a equipe ficou muito feliz, porque era perto do Natal, sabe? Ano novo, perspectiva. 2020 vai ser foda, sabe? Nós vamos entrar com uma publisher nova. Cara, só vemos coisa boa no futuro. É isso aí, entendeu? E aí a gente Fantástico, muito bom. já sabe o que vai acontecer, né? E a Pois gente. é. E a equipe, cara, assim, eu me lembro assim da equipe assim, meu Deus, que a fuder, consegui uma publisher, um investimento, o dinheiro que Não eu tem nada para pedi, dar errado agora. né? O dinheiro que eu pedi, vai lá, eles vão dar esse dinheiro pra nós. Cara, eu tava assim, ó. Eu não sabia explicar, eu tava andando nas nuvens, porque assim, eu tava pedindo um valor bem considerável, sabe? Eu tava um pouco apavorado, porque eu também até então eu nunca tinha pego um orçamento tão alto para fazer de um projeto. Administrado tanta Pra grana, de administrar toda essa grana, tava assim, meio carne, porque eu administrava a equipe, sempre trabalhei com isso, assim, mas não com o valor tão alto e o quanto de pessoas que ia chegar. E, ok. Aí a gente conversou com a publisher, disse, ah, vamos passar aí os holidays aí, Natal e Ano Novo, vamos esperar, depois em janeiro a gente conversa, beleza. Aí quando veio janeiro, entendeu? Eu não vou falar o nome da publisher, tá? Mas assim, pra preservar, assim. E aí. Em janeiro, cara, começaram as negociações, a gente conversar, sabe? E aí começou a ficar uma coisa meio tensa, assim, sabe? Porque vinha a proposta de contrato, eu lia a proposta de contrato, e estava lá dizendo que eles iam realmente dar o dinheiro que a gente queria e coisa e tal, mas tinha uma cláusula ali que eu. Não, tem pegadinha do malandro aqui, tem pegadinha do malandro, sabe? Dizia que assim, tipo assim, que literalmente dizia isso, tá? Que a IP seria deles, né, do projeto, como eles estão bancando, eles entendiam que a IP era deles, e que se eles desistissem do projeto, se eles depois disserem, ah, não, a gente não quer mais trabalhar com vocês, a IP continuava sendo deles. E aí, Nossa, se, cara, só isso isso. quer dizer, então, aí eu fiquei pensando, quer dizer então que eu fiquei trabalhando, tipo, 2 anos e meio, quase 3 anos, num projeto, dei meu sangue aqui. Né? Os personagens são os personagens do Tormenta. Tá entendendo a treta, sabe? E como é que eu vou assinar esse troço? Eu não tenho como assinar isso aqui. É impossível. Sequestro de propriedade intelectual. O Entendeu? cara assina um Aí. contrato, depois ele sai e ainda leva tudo. E leva tudo, entendeu? Tipo, eles podiam, talvez, assim, assinar o contrato, eu assinei. Eles nem me dão dinheiro em Sim, upfront. sim, sim. E depois dizem, ah, não, a gente mudou de ideia, cancela, pum, me dá a tua IP. Poderia acontecer Sim, isso, sim. né? E aí, cara, a gente negociava com o pessoal da publisher e coisa e tal. E, cara, toda a reunião era tensa, assim. Sabe? Eles não queriam, né? E eu deixava bem claro para eles. Aí diziam assim: ah, então tá bom, então nós vamos levar pro nosso jurídico, nós vamos rever isso aí, essa cláusula, vamos ver. Aí dava uma semana, 2 semanas. Aí eles eram espertos, me deixavam esperando. Porque eles sabiam que a gente dependia do dinheiro, entendeu? Deixava 2 semanas a gente esperando, mandava para nós o contrato de novo, eu lia a cláusula estava escrita de um jeito diferente, mas no fundo queria dizer a mesma coisa. Aí uma hora disseram assim, na última tentativa deles botaram assim, de que a IP era da Free Giants, porém, que eles podiam fazer se eles quisessem, eles podiam, eles estavam liberados para fazer filmes, animações, brinquedos. Pô, mas então quem é que é o dono da IP? Que loucura. Entendeu? Tava lá escrito isso.
Ah, eu sou o dono, né? Mas eles podem fazer o que eles quiserem. No final das contas, o dono seria eles e te licenciou pra fazer o jogo. É. É quase que literalmente isso, na prática. Isso. Literalmente isso. E aí, cara, e aí nessa história, assim, aquela coisa tensa, aquela coisa tensa, aquela coisa tensa. E eu com medo, por um lado, pensando assim, cara, se eu não assino isso aqui, eu posso perder a equipe. Porque, de repente, a equipe tá tanto tempo comigo e vai dizer assim, ah, então, ah, Ed, dane-se, isso nunca vai dar certo, sabe? Nós vamos, eu vou trabalhar, sei lá, em outros lugares, vou sair daqui, sei lá. Eu tinha esse receio e era preocupante, assim. E aí chegou uma hora, e aí o que que aconteceu? Estourou a pandemia, sabe? Aí estourou a pandemia, e aí a gente disse que queria conversar de novo, que aquela cláusula não estava ainda bem clara, e aí deu um tempo e eles mandaram um e-mail para mim dizendo, tipo, olha, Ed, a gente sabe, acreditamos muito no seu potencial, acreditamos que tem um cara que com certeza vai conseguir fazer produtos incríveis no futuro, mas nós estamos tirando, né, o cavalinho da chuva aqui, entendeu? Uhum. Sabe, nós estamos saindo fora do projeto, muito obrigado pela sua atenção, muito sucesso para ti e tchau. E aí, cara, foi tenso, cara, porque ter ouvido aquilo, as negociações já iam ruim. Por um certo lado, eu tinha um certo alívio. Uhum. Mas por um outro lado, eu pensei assim, tá, agora eu perdi a equipe, né? Porque como é que eu vou dar agora a notícia pra eles que nós tava negociando, nós tava feliz da vida, passando Natal e Ano Novo, estourando champanhe, sabe? E agora eu vou dizer que não, que acabou. Aquela foi a pior crise. Porque nós estávamos no início da pandemia, todo mundo em lockdown, sabe? Todo mundo dentro de casa, numa reunião de Discord que foi, assim, muito terrível, assim, sabe? Todo mundo muito péssimo, todo mundo reclamando, todo mundo botando tudo pra fora, tudo que tava triste, chateado, assim, foi muito ruim, assim. Foi muito chateado, foi muito, muito ruim, assim. E aí, nessa conversa toda, sabe, a gente deu uns dias, assim, pra baixar os ânimos, e aí fizemos uma nova conversa, e eu falei assim, bom, vamos lá, vamos ser realistas. Então, agora é o famoso ou vai ou racha, né? Então, assim, gente, a gente tem ainda outras publishers que estão interessadas, né, no nosso projeto. Vamos dar uma última cartada, sabe? Vamos pegar todos os últimos feedbacks que a gente recebeu, vamos dar aquela melhorada, vamos dar o, sabe, o refino perfeito. Vamos ficar mais uns 2 meses trabalhando para, sabe, para deixar redondo. E vamos dar a última cartada. Se der errado, nós vamos lançar por conta no Steam, é uma demo gratuita do projeto para fazer um crowdfunding, sei lá, entendeu? Mas aí vocês conseguiram outra publish, então, aí pouco gente, tempo depois. A gente ficou 2 meses fazendo isso, mandamos, e aí a 1C, que era uma publisher que eu já vinha conversando desde lá 2009, um ano antes, entrou e falou, cara, a gente quer. E aí eu, não, tá de zoeira. Né? Sem, não, aquela, eu, sem aquela, aquele estresse todo, mais simples, é, né? É, aí veio o contrato, claro que o contrato sempre tem os seus... São os riscos, não, a primeira, né? Versão, né? É, o pessoal já chama de draft mesmo, sabe que vai ser mexido. É, já então, vieram, só pra começar a conversa, né? Já vieram os riscos ali, claro, algumas coisas a gente conversou, algumas coisas mudou. Chegamos num meio termo e dissemos, ok. E aí a gente, em julho, julho de 2020, final de junho, começamos a conversa. Em julho a gente afinou as pontas. E eles já queriam produzir rápido. Dizer, ó, cara, a gente quer rápido isso aqui, não vamos... Se tu quer fechar com a gente, tem que agir rápido. E aí, em agosto, iníciozinho de agosto, eu estava assinado, nós já estava produzindo. E aí, a gente assinou com eles a finalização do projeto, né? E para lançar para todas as plataformas, né? Para todos os consoles e para Steam. Se você gostou desse bate-papo, desse pedacinho de bate-papo que você acabou de assistir, não deixa de ouvir ele completo clicando aqui nesse vídeo. Ou então, se você quiser assistir alguma coisa relacionada, mas não exatamente esse bate-papo, eu recomendo que você veja esse vídeo aqui de baixo.